Tá bem. Você, alguém? Fala aqui, fala aqui. Traumata na minha vida aí já. Me tiro minha cava na dala rito lá, matei. Quando eu tirei. Tiro, boro o sussurro, toma aquilo pra mim, lá pra ele. Ao rim, tem um rico lá pra ele. Tá nem sem dor, que eu tô não me esmaram muito, não tenho memória disso. Eu nem ia ali. Então, mata a mamãe a rama. Desde 84, estou com outro dia. Minha mãe também, minha mãe. Ah, saíram da minha rama. Minha mãe parede. Se meu irmão ali. Se nem todo mundo ia matar aqui. A general de ano, não vem colher a rama. Minha mãe lá, o bando fuma. Minha tabaco, eu vou te sair outro. Mas super, fuma. Minha presidente agora, né? Anessa. Minha, se eu, lá vem fuma. Mas super, mas fuma, da lá uma toma, né? Aí, um ser fuma. Eu levo fuma, barro, lá. Lá só, fuma, né? Fatos, sim, lá só. Minha ram troca, tabaco. Tabaco, não ainda, só se minha ram fica. Meu fator. Agora mesmo. Mas já, então, né? Era um pelo. Agora, uma vez. Aí, se ele me lembra, já vai levar, vale. Aí, se o barba, não vai, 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 v